Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino é porque meu piru tá de hype. E pinino é. Bora. Trupe completa, foda. Vai, Joshua. Esse mapa aleatório é só. Cadê tu, Xereca? Vou te procurar, hein? Tô ligado. Ah, não faz isso, não, pô. Ah, é o mapa aqui, cara. Esse aí não conhece. Esse aí não conhece, não. É pra correr isso aí, é? Você é pra pegar do HC5, é? É, pega. Como é que ela. É, pega o bagulho da faca, né? Pega. Vou matar na bomba. Aham. Pô, pior que não dá nem pra sacar, né? Vamos lá, galera. Vamos matar. É isso aí. Vamos matar. Onde é que eu vou aqui nessa porra? Bora, Beth, Beth. Cada um entra numa porta e vai. Caralho, onde é que vai? Olha, os caras sabem até o nome, mano. Olha, os caras sabem até o nome. Ah, isso é maldade. Os caras sabem. É maldade. Mano, o Xereco, tu vai ser aqueles gordão. Tá na frente, tá perdido aqui, ó. Ah, pera aí, pô! Aqui eu tô ligado que vem nego, ó. Fique na. Caramba, eu tô no. Eu pronto, tá bom? Tô chegando aí. Bomba aqui é nossa. Nossa, esse mapa é muito grande, mano. Porra. Tô jogando bomba aí já só pra. Pra ver se não tem ninguém aí, que eu não conheço porra nenhuma. Joguei dentro das casas ali, hein. Tá vindo ali, vai dar pra plantar. Eu tô vindo! Pula aí! Ah, de onde? Para com essa porra! Para com essa porra! Caralho! Ah, agora ele caga ninguém. Eu tava sem bala, velho. Eu carreguei a arma e tava sem bala. Ah, é mentira! Eu te vi! O cara eu tava em cima do pau ali, cara! Ai, não dá, cara! Só vai. Eu não quero olhar aquela porra ali, viado! Bora aqui. Eu comecei a pular e te atirar, viado. Eu peguei um tiro. Cara ali. Eu vi um cara ali. É ali, ali é o. Ai, corre. Cadê? Vem, porra! Que? Ah, pelo amor de Deus, velho. Ah, fora, mano. Mais um aqui, ó. Na moral, velho. Nossa, eu tô muito perdido nesse mapa aqui. O Zecola, velho. O importante é que o Zecola, velho. É nóis, Tá aqui. Opa! Tome, Xuxa! 2x1. Bomb has been planted. Olha pra trás. Ô louco, o cara tá lá na casa, né? O Goku, ele entrou aí e apareceu lá em cima. Porra, os caras bugando granada e as porra. Porra! Por que esse mapa não tá no competitivo, né? O Vett tá mais perdido do que eu, ó. Localizou o miliante, vai, Vett. Toma mais tu, Vett. Come forever. Olé. É o famoso Pelé. Ah! Ô, louco! Ele atirou nele, como assim? Como assim, velho? Ele tava atrás do bagulho, tá ligado? Ele matou ele, entendi isso aí, não. É o. É porque a gente é lagado, mano. A gente é de Belém, mano. É porque ele usa 200 Hz, mano, tá ligado? Monitor. 200 Hz, tá correto. Ah, mas tem. Caraca, mano, não tá muito indo, velho. Achei um cara. Calma aí. Ah, é solado, meu parceiro. Isso aqui é pelo meu amigo. Você vem aqui no morro! Subi aqui no morro dos caras. Bora. Cheguei, viu? Cadê o xereco dele aqui? Na boca. Caralho, que susto, mano. Vai tomar no cu, velho. Olha o cara aqui. Tá aqui o xereca. Faleceu. Boa. Ah, Joxa, porra. Tô achando fácil, hein? Tô achando fácil, hein? Esse mapa é TR. Ah, bom. Desculpa aí. Mapa é TR. Olha, pula a janela essa desgraça. Por onde é que você vai? Ai, cadê? Olha o Joshua aqui. Beleza, forever! Eu não sei do que eu tô indo. Não faço a mínima ideia se esse cara tá aqui ou não, velho. É engraçado que os caras só se batem comigo, essa porra! Vai se fuder, aparece na janela aí, cuzão! Eu apertei pra mirar umas três vezes. Ei, sai da janela, hein? Ai, o mouse tá assim também. Tô indo aí, hein? Tá ralfado, mano. É nós, tô miadão, véi. Ah, tô passando a calma, tá ralfado, mano. Ah, já tá. Achou! Vou ficar escondido. Achou!
Os caras ficam com 10 de vida e vão se esconder, se fuder. Deve estar com cara de que já jogou esse mapa. Não, não conheço. Eles estavam treinando com o time. Eu tô andando aqui. Não, ele tá com o cara que já inventou tática pra esse mapa. Você quer dizer isso, né? Ai. Toma, Joxa. Isso é humildade. Já está com 10 de HD. HP e toma HD. Precisava disso, né? Não precisava disso. Olha o copinho do gordinho no chão ali, ó. Eita porra. Se fuder, eu não pula. Desumildade. Ao vivo, hein? Bora. Bora trocar HS. Peraí, bora trocar HS aqui no meio de todo mundo, mano. Alguém poderia. Olha aqui pra ponte trocar HS. Cara, passa lá na frente, pô. Passa ela aqui, ó. Bora trocar HS aqui na ponte. Vem. Bora, todo mundo. Cadê que é? Vai lá, aqui, ó. É aqui, ó. Eu tenho que achar a ponte, cara. Isso é magia. Nossa, só piscando essa porra de mapa. Ai, meu Deus, tô travado. Vai lá. Onde é a ponte? Muita bola aí, porra! Pô, qual foi? Vai lá pro janela lá, vocês, cuzão. Cadê você? Não tá com HS? Eu tô tentando chegar na ponte. Ai, tô caindo! Ah, tô caindo! Peguei. Esses trollaram, hein, mano. Matei ele. Trollaram, hein. Se fuderam. Olha o Tom vai plantar a bomba, mano. Toque aí, gente. Toque aí, o mar. Foi lá no outro. Mano, eu nunca queria saber que tinha um bomba aí, velho. Puta que pariu, eu passo 30 vezes e não ia saber que tem um bomba aí. É muito sério. Alguém tá de som, escuta pra mim. Velho, já dei tudo. Quem vai morrer? O único que vai morrer do time, ó. Não tem nem por onde ele correr se os caras for trocar com ele aí. Cadê esse miniante, cara? Tá dentro do bomba, tá dentro. O cara correu, o cara se fodeu. Cara, escutando dentro do bomba, me fodeu. O cara caiu de cu em cima dele. Caralho. Eu só escutei bom, o pulinho, tá ligado, na minha cabeça. Você percebeu quando falta um round pro time ganhar, outro ganha? Alguém poderia. Nossa, isso daí foi direto. Toca tiro. Agora nós perde. Troca tiro aqui, ó. Vambora. Nham. Ai. Aí é dois, né? Ah, sério isso aí, porém. O cara tá lá na casa do caralho e diz, ah, véi, trollagem. O Zeku foi esperto, matou e correu, desgraça. Ele tá lá em cima, né? Caralho, os caras ficam em pixel, impossível de você ver, velho. Cara, eu queria entrar na porta aqui. Olha lá. Olha os caras como vai, velho, na Conjunga. O pessoal deixa eu morrer pra jogar, ué. Eu estou entendendo isso daí, Agora eu tô com o das peças. Eu acho que o Total tá meio perdido, que ele tá... É, eu tô andando aqui, né, pai? Plantei. Pai, não passa a cara, não fala que eu tô plantando, não, pelo amor de Deus. Oi, tomou rajada. Morreu. Olha lá. Na sua tela lá, na esquerda. Ele tinha passado já no bombo. Olha os pixels dessa porra, viado. Eita, toma granada no pé aí, trouxa. Ô louco, cara, que botado já, hein? Oxi. Caralho, o cara tomou duas granadas. Mano, ô louco! Eu tô subindo aquela escada aí. Tô falando que ele jogou esse mapa. O cara não desceu, tá ligado? Agora inverte. Nossa. Agora é nós. Temos um velho nosso time. Agora vai. Pera, tem que desativar o bagulho de mapa aleatório, pera aí. Ah, põe também. Esse mapa mesmo é província, né? É, bota província, passa província. O AU só funcionava no TR, meu. Pronto, bora. O meu era o AU errado. Pá. Ó, foi quase 5x1, não foi? Foi. Nossa, os caras tá contando até os rounds. É claro. Competitivo. É valendo 10k, não foi não, isso aqui? Caralho! Ah, falou que valia 10k aí, não sei o que foi. Alguém falou que valia 10k. Eu tenho gravado aqui, cara. Alô, tá lagando, alô. Use disconnect for you channel. Ô, vamos fazer tal. Ah, o Zico, controla não, Zico. Zico com seu pau. Tô aqui, vai fazer. Vambora. Pá. Tem ali, hein? Tem na bomba, pode ruxar de hoje. Ah, vou. Deve ter 5. O Xeregode ali, não. Vai vazar, tá indo pro outro. Ah, não, mentira, você... mano. Que mentira, Holy. Mano. Holy, que bala. Tem costa, Xereco. É nosso, Xereco. Vou plantar aqui. Não, esquerda. Aí. Oi, rapaz. Bomb has been planted. Tá aqui, hein.
Vamos ir, vai. Ah, oh, mentira, aí, velho. Ah, porra, não vai se foder, velho. Vocês estão podendo rajada da minha, velho. Caralho. Nem dando essa arma aí, mano. Essa dual aí. Você tá, essa porra nem dá dano essa porra aí, velho. Ah, essa porra só dá HS, porra. Porra. Aí vou ficar lá mesmo. Partir pro outro, ó. Caralho, não sei nem por onde começar. Não, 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 Josh, fica lá mesmo, Josh. Fica lá. Ei, cara, que fazendo tática aí, velho. Os caras tá fazendo tática aqui. Ô, louco, velho. Vai louco, cara. Tá... Tomando umas três ajuda aí, ativo, só pra avisar. É o xereco que tá aí, né? Então tem a linha, tem a linha, tá na caixinha ali, ó. Meu Deus. Ah, não, caralho, morreu, velho. Que mentira, velho. Agora morreu. Só pra terminar. Quanto tira na bomba, velho? Vamos colocar no teu pé, velho. Bora, criança, bora, criança. Ah, velho. Nas costas, ah, velho. Esquerda. Vai tomar no cu, porém, tá, velho. Ah, mentira. Toma, desgraça. Salva. Esse é um canguru. Ah, o Fora vive no canto, velho. Eu não queria ver o Fora. Ah, tomou do pintão de lastreva, velho. Pintão de lastreva. Caralho, o xereco vindo na moral, velho. Maldade, velho. Eu não escuto, eu vou no chão, tá ligado? O cara vem no contra, velho. O cara vem no contra. Ah, Fora, velho, foi trollagem, cara. Só vi o biquinho da Snipe, pô. Ô, não é fonte, Josh? Opa! Ah, que não é que eu não sei, cara. Isso é nojento, velho. Porra! Ah, eu dei uma facada no bucho, mano. Como é que morreu? Pô, o cara tava me atirando ali. Eu nem tava vendo, nossa, velho. Olha isso, velho. Só aparece o corpo do helmet ali. Aí, ó, que isso? Tava na ponte. Ah! Ô, louco. Assistência aí, ó. Era o Bet, mano. Pega sniper, velho. Você ficou com o facadas aí. O teu pet da Borna ali, velho, ele me matou, velho. Troca o nick aí, please. Bota a betoneira. Please. Tomar no cu. Agora é a vingança. Agora. Ah, velho, eu não atirei porque eu sou doente, na moral. Pera aí, Tom. Ah, pera aí, ó, granadinha. Ah, moleque. Nossa. Também tem, hein. Ah, bem jogada. Olha aí, ó. Tira, velho! Tira, velho! Porra! O Paulo tá comigo, viu? Ah, não. Fala, não dá? Eu vou morrer de novo na pistola, fica vendo. Tá só os Zenkus. Tá cheio. Tá lagado. Ué, Joja. Lagou aqui, mano. Pode. Nossa, duas lagou vezes aqui. A faca é desumildade. Ele tava de costas, pô. Aí é desumildade do caralho. Pô, tô achando meio troll esse mapa aqui, cara. Porra. Esse mapa tá querendo lá, sabe? Tem uns caras trollando de sniper aí, velho. Que porra é essa, seus filha da puta? Ai, eu tô tomando um papo de hoje ali. Ô, louco. Os caras me vê do além, véi. Toma, Forever, seu lixo. Bomber nosso, bota. Ui! Ai, que mira! Porra! Ô, caralho! Ô, mano, essa faca é bugada, né, velho? Essa faca é a pior faca. Ela é bugada, mano. Já tá com duas vezes. Pesado demais essa faca. Cara, a faca do jogo, demais, velho. Você é doido. Ô, o Xerep tomou um semira aqui. Muito bonito. Ah, velho, ainda foi semira. Ah, que nojeira, velho. Ai, não. Do ladinho. Oxi. Oxi. Ele já sabe jogar esse mapa. Beleza, Joxa. Eu joguei esse mapa umas duas vezes só. Pintão aí, pintão pelas trevas. Joguei em live, mano. Eu só joguei uma vez que foi pega-pega, velho. Nossa, aí eu acho isso aí desrespeito, cara. Ai! Ai, ai! Ai, ai! Vamos entrar aqui, ó. Cadê o outro meliante? Tem como pular na ponte, pulou. Se ele tá ali, aqui, eu ó. Vi, ele tá ali. Pulou da ponte, se suicidou, menino. Faleceu. Uma tática milenar, já isso aí, ó, faz isso aí, ó. Antônio. Ah, ninguém manja. É no outro bomber. Ih, o quê? Comigo. Os caras estão aí no xiozinho, ó.
Tome rajada! Nossa, eu achei que tinha acertado. Filho da puta! Morre! Ai! Eu lhe vi, hein? Eu lhe vi, moleque. Ó. Só vou segurar o punch porque eu não sou trouxa, né? Ah, vou agora comer esse daqui, ó. Ô, tu se escondeu atrás da lixeira ali, foi, velho? Porra! Eu nem sabia que dava pra se esconder ali, velho. Caralho, se ligou aí, galera, aí, ó. Não precisa ter muito skill, só é se plantar bomba, porra. É nóis. Perdidaço. Você tomava cuidado aí, velho. Nossa, nem vi! Tome seu lixo! Nem vi, mano! Puta merda! Os caras estão profissionais nesse mapa, já. Aí não, dá cover, dá cover, dá cover. Fazer, comece a fazer. Ih, meu Deus! Ah, velho, deixa eu plantar, velho! Eu achei que essa granada ia bater. Agora sério, os caras colocaram sniper. Tomou um pego pra largar de ser. Eu vi só o super-homem pulando ali e me tirando. Vamos pra cá agora. Pra cá parece divertido. Tem cara no chão. Vem correr pra mim, vem. Ali, ó. Ô, louco, só. Pra cá. Aqui. É nóis, é nóis. É sério que passa um cara ali do outro lado da porra? Isso é troll de... Ô louco, agora ficou bolado, hein? Recuperei meu frag. Foi quase. Eu achei meio troll, né? É o mapa, bora jogar outro mapa.